Sejam todos muito bem-vindos ao canal Calil Negócios Imobiliários. Eu sou o Luiz Fernando Calil. Hoje vou apresentar uma casa maravilhosa para vocês. Estou com a Soraya aqui, corretora da Calil. Falar mais um pouco sobre essa casa. Mais um sobrado maravilhoso, Lu, aqui. Condomínio fechado, 3 suítes. Vou mostrar para você um cantinho bem especial. Fiquei meio... Voltei a ser criança aqui. Ela é uma 4 suítes, tem uma suíte no térreo essa casa, gente. A Soraya esqueceu. São 3 em cima, 1 embaixo. Dá uma olhada ali. Privilégio dessa casa, de ter esse balanço aqui para as crianças. Em frente à casa. Olha que delícia. Olha aí. A gente volta no tempo, né, Sossô? Bom demais. Olha aí, paisagismo lindo. A casa tem projeto luminotécnico maravilhoso. Vocês vão ver imagens noturnas dessa casa. Imagens de drone aí do condomínio. Lindíssimo. E vamos lá, são 4 vagas aqui de garagem. Dá uma olhada. Jardim da entrada, todo iluminado. Projeto de Marcelo Pajaro. Um artista aqui de Ribeirão Preto, faz casas lindíssimas. Tive o prazer de já vender casa dele. Só acende aquela luz ali, aquele lustre lindo, dá um efeito todo especial. Vamos lá, o que você acha? É isso. Achei. Então, gente, que projetaço, casa funcional, né, Sossô? Muito linda essa casa, rica em acabamento, cheia de detalhes. Olha aí, a casa tem geração de energia fotovoltaica. Vocês vão ver à noite essa casa, que espetáculo que ela é. Detalhes aqui do mobiliário com design. Sala bem confortável para 3 ambientes. Olha aí. Vamos lá, vou mostrar essa suíte do térreo. Hoje é utilizada como uma brinquedoteca. Mas tem uma suíte no térreo, você que precisa da 4ª suíte. Aqui, ó, serve hoje como lavabo, ou você pode utilizar, fechando aqui, como uma suíte. Hoje é uma brinquedoteca, casa com criança, casa colorida, olha aí o tamanho da lousa, climatizada, cheia de brinquedo, linda casa. Box completo, os revestimentos, tudo Porto Belo, de primeiríssima qualidade. Os proprietários são muito caprichosos. Esquadrias todas em PVC, com tela na casa inteira, persianas automatizadas. Olha essa cozinha. Dá uma olhada aqui. Cozinha e área gourmet integradas. Olha que espetáculo de cozinha era gourmet. Parece casa de revista, né, Sossô? Parece. Linda demais. Olha aqui os detalhes de acabamento. E ó, que tá embutido fica na casa. Os proprietários vão vender assim como está. Olha os detalhes de armário. Torre quente. Espaço da geladeira. Vou virar aqui para ter uma outra perspectiva. E aquela jabuticabeira, estrela da casa. Olha aqui, vou mostrar por aqui, para vocês terem uma ideia do tamanho dessa jabuticabeira. Uma jabuticabeira de 14 anos. Uma casa com 3 anos de construção, novíssima. Parte externa, piscina aquecida e iluminada, jardim aqui, os proprietários capricharam, esse paisagismo tá lindo, olha aí. Aqui nós temos um lindão aqui, ó, tá ali preso, pra gente poder fazer a filmagem, vestiário, oi. Vestiário completo, olha aí. Todos os espelhos iluminados, detalhe de acabamento das pedras, todas esculpidas, linda demais, todas com tela, mosqueteiro.
Vai, Sossô. Eu já fiquei me imaginando cozinhando aquilo. Nem gosto de uma cozinha, né? Então, olha aí. Que delícia você tá aqui cozinhando, o pessoal integrado ali. Ali com a família, criançada na piscina. Olha aí. E você não perde nada. Você vê a casa inteira, todo o social da casa está integrado. Vou mostrar essa jabuticabeira aqui para vocês. Ela é irrigada, ó. Tem um ponto aqui da irrigação dela, iluminada. Olha aí. Lindona que ela tá. Oi. A gente não quer sair da social porque é apaixonante, né? É lindo. Ó, o proprietário deixa tudo que tá aqui, ar-condicionado, iluminação, esses lustres maravilhosos, escolhidos a dedo. Muito bom gosto tudo. Não tira nada. É direito duplo. Ali tem uma passarela que leva para suíte master, ó. Suíte master fica lá na lateral da piscina. Vamos subir, vamos lá conhecer as suítes dessa casa. São simplesmente lindas. Muita luz natural. A suíte master, vamos deixar por último. No final, né? Porque ela é a estrela da casa, né? É. Uma passarela que eu falei para vocês aqui, que linda. Vamos lá. Primeira suíte. Primeira suíte. Olha o tamanho desse quarto. Fantástico. Enorme, eu vou de lá. Persianas automatizadas, esquadrias em PVC. O tamanho do armário, tamanho do quarto. Bancada aqui. A galera estudar, jogar. Quartão lindo. Banheiro. Dá uma olhada esse banheiro. Apaixona ou não apaixona, hein? Eu confesso que eu tô apaixonado nessa casa. Olha os detalhes de iluminação. Iluminação indireta. Contraste dos revestimentos. Muito, muito especial. Muito linda. Segunda suíte. Hoje funcionando como um escritório, porque os filhos dormem juntos ali. Banheirão top. Olha aí, todos no mesmo padrão de qualidade, porcelanato madeirado, tamanho das janelas. Olha que delícia essa vista. Essa dá pra frente da casa, olha aí, linda com essa árvore, prestando a sua sombra, a sua beleza aqui, muito top. Então vamos lá, Sossô, eu sei que você tá ansiosa para mostrar essa master. E não tem como não estar, né? A vista aqui de cima, ó. Sua sala de jantar, sua jabuticabeira, sua sala de TV, sua varanda, piscina. E sejam muito bem-vindos a essa espetacular suíte master, mãe dessas janelas gigantes. Os proprietários não quiseram perder nenhuma vista, né? Ficaram aqui privilegiados com essa vista linda do próprio jardim, da piscina, esse quartão aconchegante lindo. Olha lá a mata. Que linda vista. Ficou muito aconchegante esse quarto, né? Ficou lindo demais. Lindo demais. Quartão e detalhe. Se você achar que o armário aqui ainda não é o suficiente, você pode fechar aqui, ó. Fazer um closet fechado. Que você ganha aqui mais uma lateral de armário, mais um L aqui em armários, ó. Nesse limite aqui da parede. E a porta ali em frente onde está a Soraya, ó. Entraria pelo closet aqui. Dá para você ter armário aqui à minha direita,
Os armários que já tem, dá para ter uma ilha aqui. Top demais. Já tem muito armário. Dá uma olhada. Mas se achar que ainda não é suficiente, pode fazer mais. Pode complementar. Olha aí. Aí o banheiro fica totalmente aqui dentro do closet. E é legal que traz uma privacidade. Você quer se trocar sem acordar o companheiro ou companheira. Olha que cubona linda, enorme. Essa parede, que linda. Linda, esse revestimento ficou maravilhoso. Vou mostrar ali dentro do box para vocês. Olha aqui, box grandão, o tamanho daquele chuveiro. Uma bela de uma ducha. Olha esse revestimento, que lindo. A textura dele, o desnível. Naquele aspecto de uma pedra natural, mas é um revestimento. Mais uma apreciada aqui. Mais uma paquerada nesse quarto. Você tem ideia dessa dimensão, essas janelas enormes. É isso, meus amigos. A casa tem 300 metros de terreno, 270 de área construída, 4 vagas de garagem, condomínio conta com um clube completo, como vocês viram aí nas imagens de drone. Vocês vão ver imagens noturnas dessa casa, que é simplesmente um espetáculo à parte. Vamos acabar nessa cozinha, né, Sossô? Cozinha linda demais. Tem como não terminar o vídeo aqui nesse visual, que é o coração da casa, a integração. Se gostou dessa casa, entre em contato com a gente. Essa casa vai vender rápido, está com preço bom por tudo que ela oferece. Fala aí, Sossô, deixa seu recadinho. Entre em contato com a gente, vai ser um prazer mais uma vez. Isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Paquera mais um pouco aqui essa casa. Curte mais um pouco. A gente aguarda o seu contato para marcar a sua visita. Quando a gente fala em imagens noturnas de uma casa, olha o degradê que está o céu, que lindo. Olha essa fachada iluminada. Esse céu alaranjado agora. E aqui a casa. Já vou acender aquele lustre só para mostrar uma iluminação mais intimista. Olha aí a jabuticabeira acesa. Degradê que ficou o céu agora, dá uma olhada, que lindo que tá, piscina acesa, aquela lindeza daquela jabuticabeira iluminada, olha isso, linda demais. Vamos acender o lustre. Aí. E aí já vem uma luz maior aqui. E ali agora vamos acender as centrais. Ó. E essa é a cena da casa toda acesa.
a vista de quem tá aqui cozinhando. Essa aqui, ó. E a gente pode acender. Camarada aqui.